Olá pessoal, estamos aqui hoje mais uma vez para gravar um outro vídeo. Estamos aqui no estacionamento do Mercado Público aqui no Centro Histórico, para mostrar para vocês aqui mais uma edição aqui do Viver São Chico. É promovido pela Prefeitura Municipal e a Fundação Cultural, hoje aqui com o pessoal que apresenta os seus trabalhos manuais, E estamos aqui para gravar para vocês, tá bom? Espero que gostem do vídeo, também com essas imagens muito bonitas aqui da Baía da Babitonga, Centro Histórico aqui de São Francisco do Sul. E o início será das 10 horas até as 18 horas. Então vai ter várias atrações aqui, tá? A programação aqui para hoje é 10 horas o alongamento, das 10 às 18 a mostra de carros antigos, às 14 horas vem a visita guiada ao Centro Histórico, E depois às 18 horas tem uma atividade de encerramento. Então vai ocorrer, esse evento vai ocorrer hoje, dia 30, e amanhã, dia 31. Sempre a partir das 10 horas. Tá bom, pessoal?
depois de montar essa barraca, quiser alongar seu corpo. Hoje o dia vai estar bom. Vamos ter vários visitantes aqui no nosso espaço, tá? Então vamos alongar um pouquinho. O Edson aqui da Secretaria de Esporte fez todo o alongamento para ajudar para a gente ter um bom condicionamento no nosso dia de hoje. Vamos começar então. Quem puder pode vir aqui, todos estão convidados para fazer o alongamento, por favor, Edson. Crianças, se quiserem fazer também o alongamento, qual que é a primeira postura? Só um pouquinho. Então, pessoal, infelizmente nós não pudemos gravar no domingo devido às muitas chuvas que caíram aqui na cidade. O evento ocorreu até meio-dia aproximadamente e a partir dali então foram desmontadas as barracas, recolhido todo mundo, porque caiu uma chuva muito forte na cidade, né? Impossibilitando de as pessoas apresentarem seus trabalhos, né? Choveu muita coisa no dia 31, né? Mas fique com essas imagens aí de sábado aí que a gente fez para vocês no dia 30. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Se gostou, deixa um like lá, curta, compartilha. Esse é um pouquinho que a gente está mostrando aqui da cidade de São Francisco para vocês, tá bom? Dê um joinha lá, pessoal. Para quem não é inscrito, se inscreva, tá? Ajuda o nosso canal a crescer. Muito obrigado a todos e que Deus abençoe a cada um de vocês.